E aí, Carlos Alberto! Sejam bem-vindos aí, galera, a mais uma live. Deixa eu até começar a gravar aqui de novo. Sejam bem-vindos a mais uma live do Combo Infinito. Eu sou o Ariel, estamos também gravando pro nosso canal de gameplays, o Gameplays Combo Infinito. Vamos dar sequência aqui no Elden Ring. Esse jogo não merece GOT. Ainda não vi o anel, falou Marcos Amâncio. Você verá. Fala aí, Ítalo. Não aguentou? Não aguentei. Quis voltar hoje, mas também eu tô um pouco de pressa pra terminar o Elden Ring na boa, mas também não quero jogar correndo. Bom, galera, vamos lá. Eu tô aqui com o meu filtro pra poder falar mais alto com vocês sem precisar gritar, porque está tarde. Espero que vocês se divirtam na live de hoje aí, na segunda, terceira live de hoje, na verdade. Fala, Rodrigo Rosa, obrigado pelo compartilhamento. André Berton, Jameson Gonçalves, Rafael Paulino, Araki, Toshikazu, Flávio Chevenato. Chivenato, Lian Souza, o Eric Clayton. Fala, Rodrigão. Essa máscara é melhor que a do Radan? Essa máscara me dá mais destreza. Pra mim tá ótimo, sai do trampo agora, falou Guilherme. Boa. Bom, lembrando, galera, que eu não faço live nesses horários, mas o Elden Ring me forçou a fazer isso. Sempre que eu tô procurando algo pra assistir, sobe a notificação do Combo Infinito. Bora, Leonardo. Leonardo, também vê nossas lives em off aí. Quando você puder, vai valer a pena. Ok, deixa eu só ver onde eu tô. Tá bom. Eu tenho que... ouvi falar, me falaram agora há pouco na... no Twitter, que há um chefe secreto nesta região. Eu não sei como faz pra chegar. Faz pra pegar esse chefe. Mas eu tô curioso pra chegar nele, hein. Queria muito ver a play com duas espadas. Depois do Elden Ring, qual jogo? O Ghost War Tokyo, provavelmente. E com duas espadas eu tô tentando evoluir pra poder fazer isso. Inclusive eu tô com 90 mil de runa, mano. Não posso vacilar. Ali, vamos já tentar pegar rapidão. Caraca. Peguei um novo talismã. Aumenta vastamente a negação de dano físico imensamente. Então vamos ficar no imensamente. Salve, Delisandro. Exato, Guilherme. Não basta matar. Esse jogo é muito Unreal Engine 3, Christian. Eu não duvido de seja, não. Fala, Rosa Rossin. Voltei! Seja bem-vinda, Rosa. Isso é Esparta? É pra salvar a noite, Vini. Vamos, Cláudio França mandou 75 estrelas. Bora. A notificação vem na hora porque vocês estão interagindo, né? Vocês estão interagindo com a live o tempo inteiro. Vocês estão querendo ver mais aí o Facebook só mostra pra vocês aí a interação. A notificação. Que eu não sei. Tem alguém andando aqui, mano. Esse cara tá descendo, ele vai aparecer ali, ó. Tem um cara aqui. Tem dois. Tem um. Tem dois. Show. Hoje é... Que isso, Felipe? Demorou, Joãozão. Tamo junto. Primeiramente, cachorro. Com a música do Fantástico, hoje afinal tem... mano. Três lives de novo, Fernando Henrique.
esse mês eu tô arrebentando horas de live aí, mas não é o comum, galera. Não é o que a gente vai fazer sempre. Inclusive, espero que vocês deem o apoio nas outras lives dos outros jogos, hein? Vai ser da hora. Tô achando que o caminho é pra cima e eu deveria ter um dragão lá, velho. Parece que tem um dragão lá em cima, ó. Não vou seco lá, não. Erro. Agora sim, vamos enfrentar esse cara. Ótimo. É, vamos descer ali, vamos ver ali primeiro. E aí, Marcos Martins, amanhã tem. Qual é o esquema do PVP? Os caras simplesmente invadem seu jogo? Tem essa opção e tem também um lugar que eles vão fazer pra ter um PVP certinho, só que ainda não tá ativo. Esse mês ali fez mais tempo de live que os últimos 4 meses. Verdade, mano. Exatamente, Silvio. Eu já tô com minha meta batida. Fechado. Tá de costas. Esse lugar tá diferente, hein? Ah, esse cara de novo, mano. Esse cara não sai da minha bota, mano. Pô, vai se lascar, hein, meu irmão. Faz isso. Mas já? Engraçada. Parry não funciona contra ele? Meu escudo não tem parry. Meu escudo não tem parry, não. Meu escudo é simplesmente pra eu poder dar uma defesa e um counterzinho se eu precisar. E aí, Carlos Eduardo? E aí, Silvio? Cara, eu gostei, mano, do Ghost War Tokyo. Mês de março é o mais longo do ano, falou o Cristiano. Será? Como assim? Beleza, Fernando Henrique. Obrigado, mano. Fala, Emídio. É, mano. Qual build eu tô usando, cara? Eu tô indo pro lado da destreza, força, tenacidade. Cara, quase que eu caí, mano. Vamos lá, tem que buscar os meus itens, minhas runas. Tentar dar um jeito de chegar lá direto. Acho que é só seguir reto, na real.
Ninguém veio, beleza. Onde estão? Ali, vamos pegar. Que enfrentei esse cara tantas vezes no jogo, mano. Eu já tenho mais ou menos o tempo pra acertar ele, mas você acaba errando, velho. Não tem jeito. Bora, Guilherme. Vamos junto, mano. Hoje eu só não assisti a live da manhã. O resto eu assisti tudo. Acabei de sair Dark Souls cheio de raiva e vem o Ariel pra salvar minha noite. Pra eu passar raiva, né? Eu tô ficando muito longe, velho. The Witcher 2 não, Anderson. O 2 eu não joguei. Alexander Andrade. O objetivo do jogo é você conseguir juntar os pedaços do Elden Ring, o Anel Prístino, para que você possa obter os poderes dele. Só que tem várias coisas ao redor, cara. A história é bem complexa, bem legal. Eu até não entendo muito bem por que a galera às vezes acha que o jogo não tem objetivo, tá ligado? O jogo tem muitos objetivos. Nesse momento, por exemplo, eu tô tentando encontrar... Tem um negócio que eu tô tentando encontrar que eu esqueci o nome, mano. Que é pra meio que completar o objetivo que eles estão tentando, que é obter o poder do Anel Prístino. Caramba, não dá, mano. Vou ver as estrelas. Não para, velho. Aê. E Alexander, falta muito? Cara, eu não sei, velho, na real, assim. Me ouvi dizer que essa aqui é a penúltima área do jogo. Mas eu não sei qual o tamanho da última também. Eu procuro não ficar sabendo, assim, pra não pegar muito spoiler. E aí, Guilherme Pereira, tamo junto, mano. Ah, é verdade, mano. Meus sentimentos de novo. Um dragão quebrado ao meio, mas é uma estátua. Vou ver aqui agora que a gente tem que pular lá, ó. Pra pegar aquele item lá. Aí, deu certo. Tem mais caminho ali. Olha, uma luz ali, mano. Perdidaça. Ué. Então... lá em cima tem caminho pra quê? Bom, vamos ativar aquela luz ali, já já.
lá agora. Cara, quase não alcancei. Com certeza, Anderson. Esse ataque da Melina é muito bom, só que ao mesmo tempo é meio lerdo. Dá muito tempo pro adversário pensar, tá ligado? Ih, mano, eu não consigo chegar lá. Por aqui. Aí não. Tem que pegar um teleporte aqui pra poder explorar lá em cima. Aí amanhã quem vai pra Guerra das Torres? O Jack from Jupiter versus o Zeus. Dois pro players aí já renomados. O Jack, inclusive, foi segundo lugar no torneio da PlayStation da fase Raiden. O Zeus foi o primeiro lugar na fase Scorpion. Obrigado, Thiago Guilherme, pela 75. E teremos a decisão de quem vai enfrentar Gearception na semana que vem entre Gustavo Page e Mano Phelps. Gustavo Page e Mano Phelps farão a última partida da noite. Partida decisiva para saber quem é que vai tentar o cinturão contra o Gearception. Obviamente, há um grande favoritismo com o Gustavo Page, né? Mas o Mano Phelps vem jogando muito bem. Hã? Ariel, me dá um mini infartos quando cai assim. Mano, em mim também, mano. Porque eu só soltei, né? Não pulei. Aí eu quase que fiz merda. Show. Vamos subir, vamos ver o que tem lá. Já, pô, a gente fez vídeo já, Antônio. Só não saiu o vídeo ainda, mas é o Rugal, né? Essa espadinha é muito boa, mano. É muito rapidinha, muito da hora. Daqui a pouco a gente tem como evoluir. Vai, dá a impressão que eu já passei aqui. Ah, voltei. Putz, é só pra isso, velho? Cara, não acredito. Não valeu a pena, não. Vamos lá pegar o teleporte de novo. É só tirar a dúvida, não é possível, mano. Andei tudo isso pra isso. Pra vários nadas. Esse caminho lá embaixo, hein? É onde eu vim, tá certo? É, vários nadas. Amanhã vai ter MK11 na Guerra das Torres. Ah, de manhã pode ser que tenha também, Vinícius. Eu tô decidindo ainda o que, que eu vou jogar de manhã. Eu tô deixando pra jogar Mortal quando eu tô bem descansado. Vamos ver como é que eu vou estar amanhã. Mas eu preciso treinar muito essa semana. O torneio é no domingo. E aí, Vitor, o mapa, mano, ó. O mapa inteiro do jogo, tá tudo desbloqueado aí, ó. Sensacional, né, mano? E ainda tem a parte subterrânea. Doideira demais. O volume da voz tá baixo. Vou aumentar aqui. Eu tô tentando não falar muito alto. Vou dar um ganho aqui pra mais 2 decibéis. Mais 3. Alô, teste. Alô. Alô. Vou dar mais ganhos aqui. Alô. Ó, ficou bem bom aí agora, hein? Ariel, você já pode dar nota pra esse jogo já? Eu dei nota com 40 horas de jogo. Eu dei 9,5. Esse aqui teve review sem eu terminar. Não precisava. 186 mil eu preciso pra poder evoluir. Já temos. Vamos colocar no arcano. Não, ela tá assistindo Big Brother.
Era pra eu estar lá assistindo também, mas hoje eu não tava afim. Subimos o nível e fomos pro arcano. No momento o arcano tá em 10, então eu tô sem efeito da minha... arco de runa. 15. Vamos lá. Vamos chamar um por vez aqui. Por que 9,5 e não 10? Por causa dos problemas de desempenho. É, o lugar é lá, hein? Acho que a gente tá chegando nos finalmente do lugar. Túmulo da Fera Decadente. E aqui, mano? Aqui foi o começo. Tem uns lugarzinhos escondidos aqui. Eu ouvi dizer que tem um chefe secreto nesse cenário, mano. Nossa, o dragão lá, ó. Um dragão meio dourado. Ô, louco, tá me atacando. De lá? Caraca. Já, já vamos lá ver. E aqui, mano? Por baixo. E aí, Flávio? O chefe fica mais pra frente? Bora. E aí, Fernando Henrique, amanhã é Zeus versus Jack from Jupiter e Gustavo Page versus Mano Phelps. Vini, sim, sim. Eu acho que o problema de disconnect é... Não, na verdade eu tiraria meio ponto. Ia cair pra 9. Tem que ir lá por baixo. Vamos lá rapidinho. Uma armadura muito top aqui. Valeu, Gustavo Schuss, pelas 200 estrelas. Muito obrigado, meu brother. Valeu pela força. Que coisa linda. Todo mundo aí mandando um salve pro Gustavão. Baú de tesouro. Vamos ver o que é. Sem item. Elmo do Cavaleiro Draco. Por que que isso me lembra alguma coisa? É, não é muito boa não. Só é bonita. É que eu tô usando do... Quer dizer, deve ser boa. É que eu tô usando do Radan, né, mano? E aí, Igor Charles. Obrigado, meu brother. Eu tô no PlayStation 5 dessa vez. E Marcos Martins, você tá bom, mano? Difícil um jogo receber nota 10. Nenhum jogo é perfeito. Tem muito jogo que recebe nota 10. Minha voz tá dando interferência. Eu fiz um ganho na minha voz pra que minha voz chegue mais alto pra vocês sem eu precisar dar uns gritos aí. Tá muito ruim? Se tiver ruim, eu paro. Eu tiro. Me avisem aí. Opa, vim parar em outro lugar. Ué. Beleza. Tranquilo a voz? Então não é na live, não. Eu vim dali, beleza. Aqui era só pra pegar esse item. Então agora é o...
É o dragão, hein? Agora não tem escolha, é o dragão. Obrigado aí, Jorge Ceia, pelas 75 estrelas, mano. Ih. Peraí. Não dá pra voltar por aqui, não. Dá um salto aqui. Vamos lá, vamos ver o caminho que eu tenho que fazer aqui. Abre. Maluco. Obrigado, Antônio Carlos, pelas 25 estrelas. Tem um desafio de estrelas aí na tela, hein, galera. Desafio de estrelas aí, sempre é uma boa vocês darem uma force. Item adiante. Local de tiro? Ah, pra mago. Ué, mano. Essa ave tá bêbada. E aí, Gutero, o KOF volta depois do torneio que eu vou participar. Seja bem-vindo, Gutero. Mas sem ajuda aqui, hein? Ele tá morrendo? Esse dragão tá morrendo. E aí, Marcos, DLC, você não sabia? Tamo junto, Gutero. Gameplay de Assassin's Creed eu fiz do Valhalla, mas não terminei ele, né? O Valhalla eu joguei 70 e poucas horas. Vou tentar passar correndo, hein? Pior que essas aves são chatas. Deu ruim.
O Maldragão tá morrendo. Olha aí o Dirceu e Isidoro virando apanhador, mano. Tamo junto. Valeu, Dirceuzão. Dirceuzão. Obrigado pela força, Dirceu. Seja bem-vindo. Não é pra matar o dragão com a flecha que pegou? Cara, sei lá, mano. Eu sempre vou na porrada. Aqui é porrada. E aí, Trunks Araújo? Tamo junto, Dirceuzão. Bom. Tem um item importante ali. Vamos lá pegar. Souls like é difícil mesmo, Gutera. Ah... acho que eu tava precisando dela pra poder evoluir alguma coisa, essa pedra aí. Depois eu vou voltar lá. Pra evoluir. Vamos subir ali, se der. Prevejo o caminho pra baixo. Semente. O que a Anitta falou aí, mano. Difícil não é impossível. Vamos descer. Oh, no. Oh, no. Muito ruim a câmera pra poder brigar com esses caras de asa aí. Bom, vamos descer e vamos ver onde vai dar. Será que tem luz ali? Ai, caramba, quase caí. Será que tem luz ali, meu? Vamos andar um pouquinho ali. E aí, Davidson, mano, aconteceu bastante coisa na história, cara. Resumir é complicado, mas a gente tá meio que próximo de juntar os poderes do anel prístino. Tentar entender pra onde eu tô indo. Vamos detonar esses caras. Olha o alcance. É, a gente tá subindo aqui lá pra parte central, mano. Acho que aqui é bem importante. Vamos descer lá.
E aí, Trunks, qual é que é a brisa, mano? Ó, é por aqui que a gente atravessa. Só que vamos descer lá naquele lugar pra ver o que tem. Eita, Quara, seja bem-vindo. Valeu pela audiência aí, galera. Tá lindo. E aí, Ryan? Chora não, rapaz. É só você ver a quantidade de horas que eu tô fazendo de live aí, você vai entender os motivos. Vamos lá, vamos lá. Vocês acham que vai ter lá embaixo? Let's go, vamos ver. Toda vez que o Taquara chega na live, a live fica mais bonita, mano. Já vou chamar ele de Taquarela. Esse caminho tá muito vazio. Será que ele morre aqui? Eu vou me jogar. ...75 estrelas do Everton. Obrigado, mano. Você chorou no final do jogo? Ah, boa. Era o Guardiões da Galáxia, Ryan? Olha aí o Everton Amorim mandando 75 estrelas. É aqui. Que tipo de inimigo teremos aqui? Ali, ó, já venceu uma linha? Sim. Foi na penúltima live. O cara tá lutando contra alguém forte aqui. É isso. Calma. É, tranquilidade. Eu não tenho mais. Carga média? Olha isso aqui. Olha o tamanho desse arco aqui. Só que ele não aceita essas flechas. Tem que ser as flechas grandes. Esse é o arco bom, hein? Nossa, mano. Destruidor. É, Luan. Oi, rei. Agora mostrou o porquê do nome Combo Infinito. Let's bora. Olha a Anitta interagindo com vocês, pedindo pra vocês compartilharem. Tem um ali. Vai chegar de boas, de mansinho. Você vai morrer. Caiu. Foi jogado. Eis o golpe mais apelão de um chefe, senhores. Esse golpe é realmente absurdo. Ainda bem que agora ele tá do meu lado, esse golpe aí. Escudo, torre de dragão, muito grande. Já deu pra perceber. Visões de margem. Tô aqui, ligadinha na live, falou Kami Cypher.
Só não tô conversando muito porque tá espelhando na TV. Boa, curte a live aí, Cami. Valeu, Taquara. Quantos dias leva pra zerar, Edmauro? Mano, depende da quantidade de tempo que você joga, como falou o Vini. Cara, eu tô jogando faz um mês já. Não sequencialmente, né? Um mês na quantidade real da nossa vida. Olha, a gente tá voltando meio que pro caminho que a gente tava antes, mas por outro lado. Depois eu vou ter que sair correndo lá no local do dragão de novo. Batalha à distância. Ué, parece que os caras vieram por aqui, mano. Inimigo forte. Eita, os caras estão brigando. Caramba, alguém tá dando um couro em alguém. Esse cara de novo, malandro. O bom é que se dependendo de onde estiver, ele se mata, mano. Ah, ele saiu da minha vista. Tem mais de um, mano. Vem, camarada. Vamos lutar aqui. Eu vou cair. Puta merda. Não tem espaço pra brigar com ele. Speedrun acaba com a graça do jogo? Gente, speedrun é uma categoria de gameplay, né? Você não precisa fazer speedrun se você não quiser. Os caras que fazem têm um motivo. Eles geralmente participam de competições pra fazer speedrun. Então, não é à toa que existe, tá ligado? Ai, ai, ai. Corri pra própria armadilha, é. Eu queria ter levado ele lá pra ele cair e eu que caí. Ah, vá. Pô, mano, eu odeio esses caras. Nossa, tem um item lá em cima? Mas como? Como é que chega ali, cara? Descer lá sem dar atenção para esses caras.
É, usar o Weapon Arts contra os pássaros pode ser uma boa. Mas eles são só chatos, tá ligado? Mas foi embora. Desistiu. Tava um rolezinho até lá, hein? Vou enfrentar aquele cara lá dentro mesmo, mano. Vamos bater de frente com ele. O ruim é que demora muito pra voltar. Ou simplesmente vou passar correndo dele. Aí, cara, vai conseguir sim, mano. Ele ouviu você ler minha estratégia e vazou. É, mano. Inteligência artificial hoje em dia tá muito avançada. Ih, não caiu agora. Ouro total, Jonathan. Empunhadura tripla. Nem arrumei meu cabelo hoje. Só vim. Pegamos de volta. Agora o problema é me manter vivo aqui. Ele vai enfrentar os caras lá, ó. Vai bater em todo mundo. Eu vou tentar uma coisa. Não, desisti disso. Vamos lutar aqui, vai. Não dá pra enfrentar esse cara, mano, se eu não achar uma luz aqui perto. O caminho é muito longo pra eu ficar repetindo. Saco. Essa espada é de uma das chefes mais difíceis do jogo. Esse cara é muito chato mesmo, mas que o espaço que tem pra lutar com ele é muito pequeno. E aí, Felipe, tô com mais de 120 horas, mais ou menos umas 122.
Já tem uma luz aqui perto, mano. Esse rolê é bem grande. Eu acho que não, Carlos. Eu acho que não seria melhor. Eu não tenho parry no meu escudo. Pô, mano, mas que saco. Com certeza, Felipe. Backstab naquele cara não pega. É muito perigoso. Caiu. Pois é, Lucas Augusto. O parry é uma habilidade de um escudo, de vários escudos, Ícaro. Só que não é muito bom o parry. Aqui não é um parry tipo, não é um parry tipo Sekiro, não, mano. O timing é muito menor. Então, Carlos, é que lá eram inimigos mais fracos. Esse cara é bem forte. Esse cara, sempre que a gente enfrenta, ele tem um poder bem maior. Eu vou, na verdade, tentar passar correndo. Não, na verdade, eu tô num ponto que eu podia tentar evoluir, mano. É ignorante demais, velho. Pulou. Ele tá realmente guardando o lugar. Só tem esse lugar pra passar aqui, meu irmão. Eu vi uma escada. Tchau. Você não sobe escada. Você não sobe escada. Podia ir lá agora e dar um pop nas costas dele. Aí tem um... Aí tem o chute que quebra escudo? Aí tem, aonde? No jogo? Acho que não. Ah, é aqui que eu vim, mano. Nossa. Tem que ter um negócio aqui muito bom. Quase caí. Talismã do Draco Elétrico. Ah, então é isso. Nossa, mano, mas que rolê, velho. Pra chegar aqui. Vontade de lá detonar ele, mano. Mas não. Deixa pra lá essa vontade aí. Vamos seguir.
Pedro. Na real, mano. Deixa eu ver aqui. R$50 mil? Caraca. Bom. Próxima luz ali. Não. Próxima luz, caramba. Vamos evoluir. Mandamos o Ronaldinho Gaúcho no bichão. É, mano. Melhor ataque no Elden Ring, às vezes, é a corrida. É isso aí. Vamos mandar aqui no Arcano. Faltam alguns níveis aí pra eu conseguir usar o poder. Opa. Ih, não deu. Faltou uns 1000, mano, pra poder subir de nível. Vamos aqui detonar os carinha. Caramba, já tá 192 mil pra subir de nível. Ah, cansei. Vou pegar o teleporte aqui e vamos evoluir. Fazer final na madrugada? Cara, eu vou jogar até umas 2 no máximo aí, mano. Não sei se dá tempo. Boa, Diegão. Diegão. Vai curtir. Ó, atualmente eu estou com 11 de arcano porque eu preciso usar isso aqui. Atualmente tenho 16 de arcano. Preciso levar mais 4 níveis para eu poder usar a espada de sangue, né? Pegar as duas espadas e usar as duas. Podia dar pra usar o cavalo aqui, né, meu? Meu Deus. E aí, Flávio Guilherme, não me dê spoilers. Loucura, mano. PlayStation 5, Marcelo. Tamo junto, Flavião. Agora é passar aqui, ó. Olha a sacanagem, hein. Pior que tem cenário lá embaixo, hein. Caramba, esse jogo não desiste de ser enorme, mano. Tem cenário nos dois lugares. Olha que maldade, velho. Ainda vai jogar essa parada na gente. Ah, o cenário que tem ela é muito lá embaixo. Se eu cair aqui, eu morro. É pra lá que a gente deve ir. Esse jogo eu fui comprar R$600, mano. Xbox One não consigo comprar, não. 600, mano? Tava vendo aqui hoje pra poder comprar pro nosso vencedor do sorteio. E tava achando por 224. Ah, mas não tá sozinho, né? Isso aqui tá estranho, hein? Isso aqui tá meio estranho. Já me viu. Isso é normal, cara? Você é um...
eletricidade na água, será? Olha, tem mais. Meu amigo. Nossa. Pelo visto só tem esse. Sino do minerador de pedra sombria, sim. Tem umas pedras atrás, meio escondidas para descer. Naquela sala ali. Ixi, rapaz. Ah, um elevador. Vamos lá descer, então. O ruim é que as luzes da graça estão ficando um pouco distantes aqui. Aqui não é. Tem não, mano. Mas aqui eu não vi o caminho. Deixa eu ver pelo menos se eu encontro esse caminho que você falou. E aí, Alcio Leão? Depois eu vou dar uma olhada assim, mano. Não deu tempo, cara. Opa, deve ser aqui. É, aqui. Então, beleza. Vamos lá salvar. A gente vai terminar o Elden Ring, aí depois a gente vai terminar o Ghostwire Tokyo e depois a gente vai voltar pro Horizon Forbidden West e por fim o Dying Light, hein, galera. Fora outros jogos que vão chegando aí. Quero jogar o Tunic também, que saiu pro Xbox. Os caras tão manjando de tudo, mano. Boa, Diegão. Parabéns, mano. Tamo junto, hein, Alcio. Um abraço pra você aí, meu. Obrigado por ter ficado até agora. Parece que... Ah, não. Tem uma pedrinha bem aqui. Caramba, mano. Parece que vai ser da hora esse caminho aqui. Que isso, rapaz. Bem louco. Não tô vendo inimigo. Dragão? Onde? Ih, sofrimento adiante. Placido Sax, que isso? Esse é o chefe secreto, então? Falaram que tinha? O cara tá lutando ali, hein? Chefe adiante. Ah, aqui não tem condições, então é pra frente.
Ué, não tem como sair daqui. Que isso? Tem que pular no vendaval? Deita na cova? Cova? Aqui? Ah, pode crer, tem opção. Parou no tempo, moleque! Voltou no tempo? O quê? Isso é o chefe secreto? Ele, Alessandro, eu fui em vários chefes de noite, mano. Nossa, olha o tamanho da arena. Malandro. E? Ué, dragão de duas cabeças, mano. Não, não é não, John. Eu acho que é um chefe opcional, cara. Quase certeza que é um chefe opcional. Nossa, olha o bagulho doido, mano. Eu falo que essas coisas que a From Software faz não é de Deus, não. Quero nem conversa. Mano, que é isso, velho? Você vai querer lutar? Ah, o Placido Sax. Ele seria o dragão mais tops? Nossa, já começa desse jeito. Oh, no. Ali. Nossa. Focou tudo na minha paradinha lá. Oh, no. Isso, velho! Ele é um grande do filho da putz! De novo, mano? Caramba, caramba, fui coçar minha perna, quase que não deu tempo. E agora, onde ele está? Uou! Vamos mimicar. Cara, que irado, mano. Ah! Escapei!
Minha mímica morreu, fodeu. Meu Deus! Nossa! Caraca, mano, que muito louco, velho. Será que o Plácido Sax é plácido? Plácido? Hoje não, Renan. Hoje terça tem. Já, Rafael Silvério, já. Larga a traseira, né, Arthur? Pô, mas era ali que era da hora. Usa coisas que dão sangramento. Minha espada usa sangramento, cara. Mas foi por pouco, hein, mano. Cavalo! Cara, é um monstro. Dragão. Ih, agora tem inimigo aqui. Ó lá. Eu não quero nem saber de vocês. Vambora. Tem mais aqui também, né? Rolezinho, hein, mano. Vou deixar a espada numa mão só. Amanhã na Guerra das Torres. Pra mim amanhã ainda, mano. É. Vamos ter o Mano Phelps contra o Gustavo Page. O vencedor vai enfrentar o Gui Exception na semana que vem, valendo Money Match e cinturão. E pra tentar pontuação, nós temos o Zeus contra o Jack from Jupiter. Também vai ser da hora. Não tenho cajado não, Rafael Severo. Tá achando que eu tenho cajado, mano? Eu não uso cajado, não. Meu cara é burro pra usar cajado. É, aqui é força bruta, malandro. Nada contra quem usa cajado, hein. Fala, Calilzão! Dragão do mal lindo, né, mano? Vou pular aqui, hein. Cara, muito louco, velho. Seja bem-vindo, Calilzeira. Let's go. Eu vou sair correndo pra cima dele. Olha que coisa linda, velho. Ele já começa atacando. Ah, pode não, meu irmão. Caramba, como é que isso aconteceu? Ai, ai. Porra, tirou muito? Ah, não. Ô, Mímico, você podia ficar vivo um pouquinho mais, hein, meu irmão? Tá valendo nada, hein? Agora acho que ele usa aquele poder amarelo, não. Ainda não. O Mímico foi embora.
Escapei. Nossa, velho, tira muito. Ah, velho, chego perto dele e desaparece. Ah! E eles faria, mano, varia muito de jogador para jogador. Eu tô com 120 e poucas horas já. Perdi no final de novo. Esse pra mim, por enquanto, é o chefe mais difícil, eu acho. Yamaya, depende também da sua classe, né, velho? Se você pegar uma classe mais clássica, você acaba tendo que explorar mais. Tudo mais. Eu tentei, Felipe Lemos, mas eu não consegui ver o que tava acontecendo direito, velho. Eu tentei pular, na verdade, sair de perto dele pra poder chegar no life. Tentar chegar no lugar sem o ataque dele pra poder encher a vida. Nossa, quase pegou. Tá bom, vamos lá. Que é? Uma pedra amarela? Que pedra amarela? É um talismã? E aí, Igor, tô no, acho que 165. 166. Lord Donovan, a Malini me amassou umas 6 vezes, mano. Acho. Umas 6 vezes, eu acho. Não, não dá pra usar o cavalo, não. Eu passei? Tem 10 dela? Essa daqui, mano? Essa aqui é pra curar continuamente aliados próximos, entende? Eu fui seguindo o game, Igor. Não parei pra farmar muito, não.
tá me quebrando é a mira. Nossa, velho. Esse começo aí eu tenho que ficar mais longe. Aquilo lá. Peraí, ele usou sozinho essa parada. Tá adiantando nada esse negócio pra encher a vida do carinha. Morri. Calor. Tem que ficar longe dele. A invocação estando no seu lado. Eu tô tentando fazer isso aí mesmo, Vini. Esse item não é bom, nem é bom, tem que ficar parado lá, não vale a pena não. Eu vou deixar no inventário, porque ele pode usar sozinho. Eu vi que ele usou sozinho. É, vamos torcer pra ele usar, né? Acabei de usar, Durati. Vou chegar full lá. Meu amigo, achei que ia cair fora. O ataque carregado demora muito pra sair, Diego. Se eu der dois ataques normais, eu tô fazendo mais que o ataque carregado. Porque o ataque carregado é bom, quebra a postura, né? Muita treta esse chefe, mano. Com certeza, Jefferson. E é o mais forte pra vencer. Vou chegar perto, vou dar um golpe e vou vazar. Nossa, mano, pega muito longe, velho. Opa, quebrou a postura. Tirou nada.
Ah, ele tá usando sozinho a parada, ó. Não, mano, fica aqui, cara. Fica aqui, mano. Errei. Meu Deus, mano. O mímico tá durando, hein? Só porque eu falhei, você tá morrendo. Era uma vez o mímico. Caramba, onde ele tá, velho? Puta merda, essa eu não vi. Ah, vai se lascar, mano. Um golpe, cara. Do nada vira Nier? É, um pouco. É mais ataque físico. E aí, Marlin, o Ghostwire Tokyo deve voltar aí nas próximas lives. Então depende de eu fechar o Elden Ring. Caraca, mano. Um dos boss mais da hora que eu já vi, mano. Eu não tô com ódio, não, mano. Eu fico empolgado pra enfrentar o cara de novo. A minha runa desabilita, né? Toda vez que eu perco... Toda vez que eu morro, a runa some. E aí, Gormanzoli, que foi, mano? Boa noite, cara. Se eu não conseguir ver o comentário, é que eu não vi na hora, viu, meu irmão? Tamo junto. Ainda mais que eu tô enfrentando um cara embaçadíssimo aqui. Não sei se você mandou alguma outra coisa antes, que você queria alguma resposta. E aí, Diego, não me dê spoiler não, cara. Não sei nem o que você tá falando, Brad. Cara, se esse chefe tiver duas formas, mano do céu. Como que se usa cinzas de guerra? Eu matei o primeiro boss e não consigo usar. Essas cinzas ali, ó. Dependendo do momento que você tá, não tem como usar. Mas dentro do boss dá sim. Eu sei, eu tô ligado dessa espada, Igor, mas é que eu não tenho status pra usar, velho. Cada um tem um setup dentro do jogo, cada um tem um jeito de jogar, tá ligado? Nem tudo que a galera usa eu poderia usar, porque eu fiz escolhas diferentes. Não, tô ligado, não é spoiler não. Mano, esqueci. Sai.
Opa, opa, opa. Sai daí, Mímica. Mímica é burro. Malandro, eu nem vi, mano. Que isso, Porra! Perdão, palavrão. Nossa, velho. Que cara embaçado, mano. O melhor chefe do jogo pra mim. Tadinho do Mímica. Nerfaram tanto ele que não sabe mais nem desviar. É verdade. O Mímico tá burro. Caraca, mano. Que sensação, velho. Que negócio louco, mano. Quer passar um boss desse. Animal, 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 animal. Animal, velho. Eu cheguei a hora que eu não tava piscando, mano. Tá maluco? Me tragam um colírio. GG, easy, mas não. Easy não. Easy nem a pau. Ele me deu 280 mil de runa. Animalesco. Muito bom, mano. Nossa, mano, aumentar a força já não me dá mais nem poder na arma. Não escalona mais. Cavalo total. E aí, Davi? Você é o colírio para os olhos, mano? Vamos pegar aquilo ali só para não ficar na tela. E vamos voltar pro caminho normal. Eu acho que era aqui? Não. Templo do dragão. Cara, como é que eu volto? Como é que eu saio daqui, afinal? Altar do Templo do Dragão.
Será que é aqui? É um sucessor espiritual, Reinaldo. Não é aqui, mano. Eu preciso estar. Ixi, onde é que era? Acho que era aqui. Eric Stelic. Não. Camiseta do PES, mano. Pro Evolution Soccer. É, exatamente, o que o Taquara tá falando, não tem vínculo nenhum com a história. É puramente uma sequência espiritual. Um sucessor espiritual. Ele herda tudo que o Dark Souls fazia, mas ele leva tudo pra um novo caminho. Eita, mano, Coliseu? Ih, já vai ter boss aí, mano. Vou voltar aqui pra ver o que tem. Boa noite, Flávio. Obrigado pelas 25 estrelas. O Bruno Amanajás. Obrigado também ao Frank Castle pelo compartilhamento. O Gustavo Alves mandou 25. Parabéns, mano. Morri umas 100 vezes pra ele. Ô, obrigado, mano. Tamo junto, Gustavo. Felipe Ferreira mandou 75. GG Ariel. Bruno Amanajás, 75 de novo. Ô, Brunão. Valeu também. Felipão, Gustavão. Tamo junto. Cara. Que frenesi que é isso aí, velho. Tá maluco. É muito da hora. É essa sensação que o Souls-like traz que outros jogos ainda não conseguem, cara. Ué, onde eu tô? Ah, tô do outro lado. Certo. Tá morto? Ué, tá vivo? Não, tá morto. Ué, por que que tá todo mundo morto? Tem um vivo. É só pra aplicar a pegadinha. Esse dragão era digno de um Final Boss, é. Ariel, tá sabendo de um rumor de novo Final Fatal Fury? Acho que será um novo Garou. Tô. Não acredito nele ainda. Mas tô. Adoraria que fosse verdade. Mano, achei que ia ter só um caminho pequeno. Tem a espada de sangue sim, não consigo usar ainda. Eu não tenho level pra ela. Ih, mano, vai ter alguma coisa importante aqui. Ah, tem um baú ali. Emboscada? Como? Oh, no. Invadido por não conformista. Ué, é você? É poderoso. É poderosinho esse cara. Doeu, né? Nossa, tirou muito. Ele me deu um golpe finalizador, mano. Porra! Ganhou meu respeito. E essa espada que o cara da live tava usando. É isso aí? Ele era nível 170. Não, então, Igor. É, você ser nível 170 não quer dizer que você seja o mesmo nível que eu, tá ligado? Você distribui os levels dessa forma aí, ó. Então você vai colocando o level onde você acha que deve. Pra você poder usar aquela espada, você tem que ter arcano. Eu tenho 12, tem que ter 20. Eu consigo ter mais se eu usar a runa. Mas eu não vou usar agora porque eu não preciso. Tem diferença aí, entendeu? Essa espada aí é muito boa, mas essa daqui também é muito boa. E a minha, essa espada aqui, ela me dá muito dano porque eu tenho muita destreza.
É, esqueci da Weapon Art. Mas na verdade eu fico com receio de usar a Weapon Art porque ela é muito lerda. Mas eu vou nela agora. Mano, mas esse cara tá contra mim, mano. Ele era meu parceiro de crime. Já vou direto. Toda hora tem batalha da hora, velho. Eu estou com duas rios de sangue capadora no 10. É, então, Igor, é isso aí, mano. Eu tô colocando um ponto em arcano agora pra ver se eu consigo usar. Let's go, malandro. Ué, cadê? Ih, ele desistiu. Ele desistiu, caramba. Nossa, velho. Ô, filho da mãe. Acabou. Uma honra, cara. O não conformista morreu, mano. Colecionador de feras. O elmo dele é muito interessante. A roupa dele já não é tanto. Sim, Igor. Esse chefe devo ter passado já. Ariel insônia? Não, mano. Eu tô com sono. Caramba. E você, mano? Viu que o negócio tá embaçado? Vai fugir agora? Tá fugindo, gente. Vamos ver o que tem aqui. Essa espada maligna é muito show. É muito... A movimentação dela é muito boa. Talismã do velho Lorde. Estende a duração dos efeitos de feitiço. Não adianta pra mim. Vou pegar um teleporte aqui que é melhor. E aí, Davizinho? Tem um lugar... Eita! Tem um lugar que eu vi que não deu pra duplicar. Eu não sei o que tem que fazer, mano. As outras todas deram pra duplicar. Quem é esse pai do Fujin, né, Neto? É o meu personagem monstro aqui, rapaz. Vou usar a runa aqui, mano.
Eita, que é aquilo lá? Ah não, mano, um cavaleiro e eu estou sem cavalo. Ô, maldade, velho. Caramba, ele não para mais, velho. Caramba, mano, que ele tem muita defesa. Tiro bem pouco dele. Que eu tava quase evoluindo. Se eu conseguir pegar minhas paradas e vazar, eu vou lá subir o level. É que eu acho que ele já vai estar aqui. Não tá não, vambora. Vamos evoluir. No final da ponte não tem como fazer. Não sei, velho. O problema é que eu vou lá e eu caio. E Maicon, seja bem-vindo, mano. Deixa eu ver o que eu tenho. Rapaz. Vamos pelo menos até pegar esse level. Tesouro dourado, não sei qual é que é, não. Não sei qual é que é do besouro dourado. Mas tá bom, tá dando 14 mil, 15 mil. E aí, Jorge? Obrigado pelas estrelas, Bruno Almanarras, que mandou 15 estrelas. E o James Cartoon compartilhou a live. 71 mil, nossa. Tive uma forcinha ali, hein. Eu vou ter level 18 de arcano agora. Quando eu evoluir. Quando eu evoluir não, quando usar a runa. Ah, não, não. Ele não cai, Vini. Desse jeito, não. Só esse pássaro que é meio besta. E aí, Gustavo Menezes. Esse farm aqui é... é conquista, mano. Eu achei essa parada sem perdicas. Tem que usar mesmo.
Vamos lá. Bateu com escudo, louco, mano. Por que apelar, velho? Caramba. Meu amigo, esse cara é pesado, hein, mano. Ih, vou morrer. Nossa. Nossa, meu. Esse segundo golpe eu não tô vendo. Não dá pra usar um mímico aqui. Aqui não dá pra usar nenhuma ajuda. Aqui é na raça. Esse cara não é chefe. Não é mais fácil tu dar respec nos atributos? Build tá mesclada, mas sem foco. A build não tá mesclada. A build tá focada em destreza, força e fortitude. Só que eu não resetei a build. O que faz eu ter inteligência e fé que eu não uso. Presas. Eu poderia fazer isso. Poderia ir lá fazer uma... Fazer um reset da build. Mas como eu sempre esqueço de fazer isso antes da live, eu não quero fazer durante a live. Isso é meio chato de fazer durante a live. Eu tenho que pôr um ponto por vez ali em cada um. Então eu vou deixar pra fazer depois, fora de live. E vou me virando. Eu acho melhor. Bom, pelo menos já não tenho mais que me preocupar com as minhas runas aqui. Ah, o Dragon Ball, Michael, pode crer. Bom, tô pegando o tempo aqui das coisas.
Ele não me deixa encher energia, velho. Ah, não. A operação dele é muito boa, muito rápida. Oh, mano. Nossa, velho. A Weapon Knight não tanca ele não, Edu. A Weapon Art nele, ela... Ele apanha, meu personagem apanha, mano. Cacetada, malandro. Cara embaçado. E aí, Diegão, seja bem-vindo. O Besouro Dourado pega em Kaelid. Aí é pra poder farmar, né? Você tá falando da espada, o Maicon? Cara, eu acho que às vezes ela é melhor sim. Só que essa daqui é mais rápida, né? Errei. Nem fodendo. Nossa. Fodeu. Faz nada. É bonzinho, mas eu apanho mais do que bato. E aí, Gustavo, eu já tô usando uma arma mais leve e rápida, cara. Eu usava uma espada muito mais pesada. Não pode link no chat, não. Mas eu entendi, ele colocou o link no chat, o Pedro colocou o link no chat pra eu poder encontrar o item. Eu não levei nem pro lado dele tá tentando promover algo, não. Fiquem tranquilos aí. Vamos ver. Eu só tô conseguindo acertar uma vez, mano. Então essa daqui pode ser que dê um pouco mais de resultado.
parece mesmo, Francisco. Não sei, Lord Olamo, não entendi muito bem essa piada aí. Onde? Essa espada continua sendo muito boa, hein? Eu não lembro desse episódio do Chaves do Não Tem Biscoito. O que, que tem? Onde é a mão que ele segura o machado? Ele tenta bater só no lado esquerdo do cavalo. Lado esquerdo do cavalo é onde ele tá com o escudo. Mas aí eu vou bater no escudo, gente. A foice do meu sogro? Parece a foice do seu sogro aí, Clayson. Você tá perdido, hein, mano. Eu tenho a Rios de Sangue, Gustavão, só que eu não tenho level pra usar a Rios de Sangue. A Rios de Sangue, ela precisa de 20 de arcano. Eu tenho 17 se eu usar buff, mano. Eu acho que eu não posso passar pela parede lá enquanto não matar ele, gente. Errou. Olha esse autocorrect. Meu Deus. Porra, mano. O cara atrasa o golpe, mano. 15 anos. Eu não consigo usar o cavalo aqui não, Saulo. Gente, nessa região eu não posso usar cavalo. O jogo não permite, porque eu não tô no mundo aberto. Eu não posso usar ajuda, porque o cara talvez não seja um boss.
E eu não posso usar armas com golpes especiais porque o meu personagem não tem nível pra tal. O meu negócio é porrada bruta, gente. Apenas. Não dá pra fazer ele cair na ponte também, Vini. Ele não é burro não, mano. Só aquele carinha lá que é. Pode passar pela barreira? Então eu vou. Se puder passar pela barreira, eu vou. Apesar que agora tá virando questão de honra, velho. Mas que coisa. Esse ataque é uma merda. Eu ganho a armadura dele se eu matar ele? Não deve ser melhor que a do Radan, né? Tem um ou dois momentos que eu tô dando uns vacilos muito grandes. Pera aí, eu vou voltar pra espada da Melina. Eu acho que eu tô pegando um pouco mais do tempo. E com a espada dela vai ser melhor. Sim, sem dúvida. Ficar do lado do escudo é o lado mais produtivo da coisa. Os gatos derrubaram o alvo.
Não tive vigor. Ah, não. Finalmente! Meu amigo, que cara embaçado! O elmo dele é bem bom. O resto não é tão bom quanto o do Radan. Caraca, mano! Vamos ver se ele volta. Caramba, mano. Nunca duvidei. Nunca duvide do streamer. Eu falei, mano, que é... Cada um tem sua build, gente. Eu até entendo a galera tentar ajudar, mas... Às vezes parece que eu fico irritado. É porque eu tô irritado com o cara do jogo. Peguei quanto XP? Eu ganhei 28 mil de XP, mano. Tudo isso pra nada. Ariel, uso cajado. Tô de Brinks. Ah, Lord Donovan. Cavalo! Ele não vai voltar, não. Pois é, Fernando Henrique, foi mal, cara. Foi por pouco, né? Tava faltando muito pouca energia pro cara e eu quase morri, velho. Eu voltei pra poder encher minhas frascos carmesins. Vamos. Clérigo bestial? Caramba, ele é treta demais. Por que que ele tá aqui, velho? Por que que ele tá me enfrentando, cara? Não levei as últimas cinzas lá pra ele. Eita! Oh, Death. Become my blade once more. É que vai ter alguma revelação aí? Tô louco, mano. Que é isso? Que animal, velho. Malikef, a lâmina negra.
Opa, opa. Meu Deus. Já era. E tem mais. Não tem. Melikath, a lâmina negra. Passamos bem, passamos bem. Referência a Berserk? Por quê? É mesmo, Igor? Não, tá de boa, mano. O Romanix é brother. Você pode falar o que você quiser, viu, Igor? Nossa, o que é isso, cara? É a marca da morte? Terceira forma? The rune of death is unbound. Ah, era o que ele queria fazer. Caramba, ele vai jogar o terror sobre o mundo. Between us shrouded by death's dark fate. But the flames will also burn the impenetrable thorns. Nossa, a Tevri pegou fogo por completo, malandro. Farewell, it is then. A Tevri era pra poder abençoar o local. You'll be Elden Lord yet. Você ainda será Elden Lord? Ela não falou comigo. E aí, Diego? Ah, o final que vier tá pra mim, tá bom. Olha lá, eu tô usando a armadura do cara. Tá do Radan ainda. É do Radan mesmo. Caramba, mano. Ariel, o arco de runa pra restaurar seus atributos. Ariel, o arco de runa pra restaurar seus atributos? Como assim? Ah, o Guts na transformação dessa é mesmo no Berserker? Caramba, mano. Eu nunca vi, mano. Hora de Lorde. Tenha cuidado com você. Está pronto? Por que sempre fogo? Nossa, peraí. Acabou com a cidade lá, mano? Vixe. Pegamos um nível aqui. Não vai adiantar nada colocar em Arcana agora, velho. Ah, mas vamos. Tá faltando um nível pra eu poder usar o Arcana. Usar as duas espadas. Olha lá, o arcano tem que estar em 20. Usando as runas eu chego a 19. Pô, não sei quanto tempo falta pra terminar, mas eu tô empolgadão pra ir, mano. Vambora. É a cidade mesmo, né? Aquela cidade destruída. Ah, não. Beleza, Lord Donovan. Eu tava usando de forma estratégica mesmo. Contemple a Tervery. Contemple. A Tervery permanece de pé, mesmo queimada. Alta e inabalável, indiferente à marca deixada pela chama da ruína. No entanto, ainda somos áureos. Você não tem amuleto que dá 20 níveis? Não. Tem amuleto que me dá 20 níveis, cara? Caramba.
Mas eu ouvi dizer que esse chefe não sofre pra sangramento, então pra mim tá bom, vamos usar essa espadinha mesmo. Ué. Tem um buraco aqui. Mas se eu cair eu não volto, né? É, dá pra pegar o item lá e voltar, né? Eu tô com medo agora do que eu faço, mano. Porque... Tem, pega lá onde mata o dragão que tá paradão. E te dá 80k de runas. Eu tenho? Peraí, do que você tá falando, mano? É um amuleto que me dá 20 níveis? De quê? Ah, você tá falando desse daqui que aumenta tudo? Mas aumenta o dano? Cai não? Beleza. Então, mas é aquele que me dá mais... Aumenta, mas acho que vale a pena ainda. Então, mas se aumenta o meu dano, eu não sei se eu quero. Tá bom, vai, você me convenceu a tentar, deixa eu ver. Não. Eu não posso tirar nenhum desses. Eu vou assim mesmo. Se eu conseguir outro nível, é nóis. Não sei onde eu tenho que ir, não, mano. Ah, é sentido da Terra, então let's go. Será que eu posso pegar teleporte? Ah não, todo lugar aqui da Tervery tá zoado, eu não posso ir. Por que que vocês falaram pra eu não cair lá? Lá é tipo... Lá é tipo uma final? Um final? Vamos lá, tô empolgado, tô empolgado. Não parece, mas eu tô empolgado. Lá é final ruim? Lá é final do Morgoth, então dá pra você fazer o final ruim a partir daqui, então. Acho que eu tenho que subir aquela escadinha lá mesmo, né? Porque... Tô vendo nenhum lugar pra eu ir aqui, mano. Se o meu negócio é chegar na Tervory... Talvez seja lá no canto. Dá uma olhada na armadura e a arma do Malekith na mesa redonda. Por que na mesa redonda? É mesmo, eu esqueci de ver isso aí. Não tá aqui? Eu vou dar um pulo na mesa redonda. Quero ver como é que tá lá mesmo. Não, mano. Eu deportei pro lugar errado. Ah, não. Foi certo. Tá certo. Nossa, ela morreu. Ela morreu, mesmo assim tá me servindo. Uma espada do dragão. 20 mil de runa. E mais lâmina. A lâmina dele aí. Vai precisar ter 20 de fé. A armadura dele é de boss, pode crer. Aqui, ó. Cadê do Radan? É, não é tão boa quanto as outras, não. Aqui tá o elmo dele. Muito louco, inclusive. Dá pra ver uma coisa do elmo. Elmo da fera feito de ferro preto e decorado com ouro. Usado por Malekith, a lâmina negra. Malekith, o leão meio-irmão da rainha Mari, portava... Oh, irmão da rainha.
portava uma lâmina imbuída com a morte destinada, e não havia um semideus que não o temesse. Os campeões sabiam o que estava em jogo. De fato, isso foi o que os tornou campeões. Que louco, mano. Ele era irmão da Marika, que era a rainha. A armadura dele é muito boa e mais leve. Então, mas eu não tô sofrendo com peso, não. Tá suave essa parte do peso, por enquanto. Cadê o cara que ficava aqui, mano? Vazou, velho. A mesa redonda tá ficando zoadona. Elas estão vivas. Aparecemos todos os sinos. O cara da mesa aí virou um boss? Qual boss? Só se for o chefe, não. Não me dá spoiler, não. Eu tenho uma suspeita sobre quem é ele. De verdade. Você não foi falar com o cara ainda, mina? Ela não tá nem um pouco curtindo a ideia de eu tá pedindo ajuda pra ela, mas... Ixi, ele tá zoadão. Sobre você. Could you tell me what happened? Why is the round table burning in ruins? Certo, Wilson. Why does that girl weep for me? Nossa, ele perdeu a memória? Have I forgotten something of dire importance? Ué, mano. E a mina aqui, mano? Ainda tá aqui, velho, chorando lá. Ih, o que aconteceu com ela, mano? Ué? Ih, rapaz. Ela, eu sei que ela não virou boss, hein? E aí, Dirceu? Tem sim, mano. É isso, vamos voltar pra lá. Pro meio da confusão. Era onde, gente? Acho que era aqui. É, hoje terça tem. Ih, não é aqui não. É esse mesmo, Taquara. A mistura de tudo. Será que eu tenho que subir o dragão? Não, não dá pra subir o dragão. Tô ouvindo um barulho lá dentro. Meu PS4 chora vendo esse load de 3 segundos, eu imagino, mano. Quando eu testei o Elden Ring no Play 4, a primeira coisa que eu senti diferença foi o loading. Não é tão ruim, mas dá uma diferença. Deve ser aqui, ó. É, deve ser ali. Ué? Não é. E
Tem aquele poço no meio de Lendal que você não entrou. Talvez possa ser por lá, Ariel, falou Vini. Então, lá não. Lá é pra ir pro final ruim, né? É ali, ó. Tem uma escada ali, ó. É ali mesmo. Pior que parece que... Parece que se você deixa pra ir na Melina agora, você não consegue mais, porque o portal que leva pra lá não tá ali. Eu tô falando... Não, ali é... O que eu tô falando é da torre dela, de deixar a runa dela ligada. Let's go, gente. Essas ziradinhas. As ziradinhas, muito sexo. Eita, mano, vai ser debaixo da árvore que as coisas vão acontecer. Apesar que a gente tá meio longe. Venere o anel prístino. Amigo? E é o cara da... É você, não é? To become Elden Lord. Só podia ser você. What a sad state of affairs. I commend your spirit, but alas, none shall take the throne. Queen Margaret has high hopes for us, that we continue to struggle. Senhor Gideon. Unto eternity. Let's go, man. Você passou o jogo todo me ajudando, agora vai dar uma dessa, cara. E ainda você é mago. E é mó poderoso. Nossa! You fought well until now. O mago é implacável, né, mano? Você viu, Thiagão? É, mano. Eu sabia que esse cara ia me trair. Onde eu tô? Do lado, né? Ótimo. Ah, eu posso chamar um amigo. Nossa, o cara tem todos os poderes, mano. Vai se lascar, irmão. Ixi, não vai sobrar nada seu agora. Ô, Gideon... Ô, louco. A man cannot kill a god. Pegamos todos os esquemas dele. Um homem não pode matar um deus. Pô, o cara não deu nem por cheiro. Só precisava chegar perto dele. Tá chegando no Street Fighter? Tá chegando no Street Fighter, é ótimo. Eu não lembro qual o caminho pra chegar lá, mas... Sei lá. Bora, a gente acha. Ele retornou. O Lorde retornou finalmente. Nosso primeiro Lorde para brandir o Anel Prístino mais uma vez. Brandir o Anel Prístino? Não é aqui, não. Sobe a árvore. Vou lá. Não essa, né? Será que é essa? Ah, é verdade. É esse caminho ali todo, ó. Let's go. Eu sinto um ligeiro cansaço, mas minha vontade e vício falam mais alto.
E eu tô querendo ver como é que acaba. Será que vale a pena entrar nos lugares aí e tal? Deixa eu voltar aqui pra ver o negócio. Não, não, Thiago. Chefe final, esse cara aí, ele não tem nem o direito. Acabou reto. Fazer dois finais. Falar real, eu queria fazer o final da Honey. Cura da Tervery. Bom, sem spoiler aí, galera. Vambora. Chegou o momento. 127 horas, 169 de nível pra esse momento. Eu fui. É o Lorde Pristino, mano. Só pode ser ele. É o Elden Lord. O verdadeiro. O da capa do jogo. A long while, Morgoth. E morreu. Tamo junto, Igor. Long. Agora, John. Didst thou fight, tarnished warrior, spurned by the grace of gold. Be assured, the Elden Ring resteth close at hand. Cara, tem um... I am returned. To be granted audience once more. Upon my name as Godfrey, the first Elden Lord. É até os poderes do Jojo, velho. Pô, não fez muito dano não, hein? Me sinto confortável. Opa. Opa, agora o bagulho já tá pegando. Nossa. That will be all. Thou didst me good service, Sirosh. Coitado. Pois é, Guilherme. Ixi.
Ele tem um stand, mano. Direto de Jojo. I've given thee. Obrigado, Marlon. Enough. Enough. Já virou Akuma, mano. Falou. Valeu, Marlon. Now I fight as Horaloo. Ué? Warrior! Ok, mano. Se eu mudar o nome faz alguma coisa. Nossa, que irado. Nossa, vai muito longe. Ele reconheceu o poder da gente e falou que a gente pode virar o Elden Lord. Pegamos a lembrança dele. Parabéns ao Mímico, ele finalizou o cara, roubou meu kill. Alguém vai falar com ele? Nossa, 400 e poucos de level. Foi de boa, hein? Vamos subir de nível por arcano, que é o que a gente precisa. 2 em arcano. E lá agora tá aberto, mano. Vamos lá. Então, João, acho que ainda não acabou não, velho. Não acendeu? Aquele momento de tensão que o streamer começa a fazer câmeras como se ele fosse um cineasta, tá achando que ele é o Kojima. Mas ele sabe, se ele fizer a câmera andar devagarzinho, traz um clima todo diferenciado para a sua live. Ele insiste, mesmo quando ele explica a estratégia para a sua audiência. Preciso, amigo. A gente vai enfrentar o Miyazaki agora, né? Nossa, mano, que é isso? Oxê! É a rainha? Ô louco! Valeu, Gabriel. Nossa, essa mina apareceu no trailer, velho. Os caras entregaram tudo.
Nossa, tem explicação não, mano. Sai daí, Mímico. Você só tá apanhando, irmão. Alguém falou no chat aí, relaxa, ele não vai passar de primeira. Hold my beer, man! Só vamos! Consegui pegar o tempo das roladas muito rápido. E tem mais. Nossa! Nossa, mas o que é isso, velho? Uma geleia. Que feio. Valeu, Rafa. Nossa, que esquisito. Terra Prístina. Nossa, que é isso, velho? Você é louco.
Nossa, mano, é uma Kyuubi, velho. Negócio embaçado, velho. Era o pai do Radahn? Falou, Diegão. Perdeu 5 horas esse boss, mano. Vamos tentar. Jogou louco, Maicon. Demais. Eu tô querendo passar a primeira parte sem o... sem o Mímico, mas não vai dar bom. Agora vamos chamar ele e tentar matar mais rápido. Ô, louco! É, eu também não curti muito a moeba, não. Achei a... achei esse chefe aí da moeba meio esquisito. E aí, Aleph? Então, eu não sei se dá sangramento nesse daí, tá ligado? Mas acho que eu vou usar sim. Deixa eu ver como é que tá meu status real. 16. Dela. Só que eu acho que eu tenho que evoluir ela uma vez. É. Vamos lá na mesa. É, sangramento não funciona. Também sei disso, mas eu vou tentar usar é o ataque das duas mesmo. Ah, não tem a pedra. Não adiantou nada. É mesmo, Wesley? Não, eu acho que não vai precisar de tudo isso não. Eu só tenho que pegar o tempo do ataque dela. Maicon, Katana da Lua eu tenho, mas eu não tenho os atributos necessários pra usar ela. Ela é que tem o Kamehameha, né? Não tenho certeza. Valeu, Fernando Henrique. Pois é.
Pois é, mano, a moeba meio quebra de expectativa, mas pode ter sentido na história, a gente não tá sabendo. Deu um bom dano as duas juntas. Mano, eu saí de perto. Passamos com a lágrima, hein? Tem como pular e atacar com as duas espadas com o L1 mesmo. Vou pular. Yes. Não. Puta merda. Ah, de novo, mano. Nossa, formou o anel prístino. Nossa. Nossa, palhaçada isso aí, mano. De novo. Nossa, um monte.
Não tenho mais como encher a vida, mano. Tomara que tenha acabado. Acabou! Lembrança do Prístino. 500 de XP, velho. Vou poder ter o Arcano agora sem dificuldade. GG demais. Acho que agora acabou, hein. Eita. Invocar Rani. Ah, é aqui a escolha. Ok. Eu só tenho como invocar a Rani, parece. Ou eu viro o Elden Ring. O Elden Ring, o Elden Lord. É nóis, Eduardo. No último pote, mano. Ou eu viro o Elden Lord, ou eu chamo a Rani, pelo visto, pra poder ela ser... Eu posso fazer os dois? Ué. Eu teria que passar ali de novo, Gustavo? Eu vou fazer o final da Rani. Apesar que eu fiz tudo isso pra poder entregar o poder para ela. Gado demais. Três tentativas. Easy. Não, não tem como fazer backup aqui, né? Bom. Eu vou chamar a Rani. O que é aquilo lá? Forte noite. Opa, peraí. Vamos salvar aqui, ó. Você salva seu save na nuvem da Plus. Será? Não, não vou fazer isso não. Vou embora. Vou embora. Depois eu vejo. Eu vejo nas internets. Eu vou fazer o meu final. Não tenho nem vida mais, mano. Eu não ligo não se eu não fizer os dois finais. Eu quero fazer um final, o meu final. E eu não sei se eu invoco a Rani, velho. Chegamos até aqui pra poder chamar ela. Não, não, não tô ligando não pra fazer os outros finais. Não tô ligando mesmo. Eu quero fazer o meu final. A minha jornada é essa. Se eu chamar a Rani... Posso ter uma aliada. Se eu for sozinho, pode dar merda. Tá mesmo, né? Com a cara da Daylord. Eu fiz a quest da Rani completa, sim. Eu fiz a quest da Rani até ela agradecer. Vem cá, Rani. Deixa eu entender o porquê que só você tá aí. The battle is over, I see. Nossa. Caramba, mano, é a Nico Robin. I do solemnly swear to every living being and every living soul. Now cometh the age of the stars, a 1,000-year voyage under the wisdom of the moon. Here beginneth the chill night that encompasses all, reaching the great beyond. Into fear, doubt, and loneliness.
as the path stretcheth into darkness. Ela tem poderes que eu não tenho, né? Well then, shall we? My fair consort eternal. A galera tá falando que o da Rani é o melhor final. Pô, mesmo assim o final é bem michuruca se não tiver mais. O mundo criado pelo Miyazaki e pelo George Martin. Achei o final meio curto. Tipo, você joga 282 horas e meia. Pra um final tão curto, né? O melhor final do caos, falou o Kian. Eu tô mó afim de ver os outros finais agora. Sem jogar. Bom, beleza. Então eu tive uma aliada durante minha jornada que foi a Honey. Mas, no fim das contas, o jogo não deu a entender nada assim do que vai acontecer depois, né? É, eu também. Também esperava mais filmezinho aí. Deve ter mais coisa, vamos ver. Todos os finais levam 19 minutos pra ver. Não, tem menos tempo. Final bom, final ruim, final secreto. A gente vai ver os finais, mano. Ó, todos os 6 finais conhecidos. O final do caos não é o final do Morgoth lá? Pior que tem mais nada, pode pular. Fiz esse também. Ah, eu não gosto de pular crédito não, mano. Os caras tiveram muito trabalho pra eu pular o crédito. Olha a quantidade de artistas de 3D. Fora as músicas, mano. Eu adoro música de crédito. É, 24 finais de Nier é tenso. Mas talvez os outros finais tenham algumas coisas que ligam, que a gente possa entender melhor, Lore. Mas o que eu entendi é que a Honey deu início a uma era dela. A era das estrelas. Da lua lá, quer dizer. Eu acho que ela se tornou a Elden Lord. Ou ela deixa esse poder pra ele, eu não sei. Você tá maluco, Michael? Eu fiz um só, mano. Comecei a querer fazer o segundo, desanimei. Foi bom demais, né, Igor? Não, o jogo é maravilhoso. Esse jogo não é a história ou o final que importa. É a jornada inteira, mano. É muito louco. Mas eu quero saber mais sobre essa parada do Elden Ring na parte final ali. O final da Honey é um final bom. Então se eu tivesse tocado direto lá, o que aconteceria? Obrigado, Luiz Faria. Tamo junto. Ah, no final dela não existe mais Elden Ring, pode crer. Entendi. Ela acaba com aquele poder, saquei. Faz sentido. Faz muito sentido. Ela e a galera da mansão vulcânica, eles querem ir contra esse sistema. E a mina também, que tava acompanhando a gente. Obrigado, Joab. Agora é respirar pro Elden Ring 2, né?
Se eu fosse direto, dar um final ruim? Tô louco, mano. Eu ia querer virar o Iron Lord, né? O Michael mandou um comentário assim: no final, vou tocar no negócio pra ver. Próxima jornada é o Ghost War Tokyo. A gente já começou hoje, inclusive. Mas amanhã é full Mortal Kombat. E o Ghostwire volta na quarta, provavelmente. Mas, cara, foi muito louco esse jogo, mano. Tá maluco. Que jogo, cara. Eu não finalizei Dark Souls. Eu não finalizei Bloodborne. As minhas experiências com Souls-like estão no Nioh. Deixa eu terminar meu primeiro jogo da From Software. Não, terminei o Demon's Souls, né? Terminei o Demon's Souls. Mas o da From Software, que ela desenvolveu, porque o Demon's Souls eu joguei o remake. É muito louco. Tô ligado, Kian. É, Cledson, eu tenho que ter respeito com os caras. Final do esgoto é da loucura. A gente vai ver os finais agora. Assim que subirem os créditos, eu vou fazer. Vamos ver um vídeo de 14 minutos com todos os finais conhecidos até agora. Tem um final da Honey. Nossa, tem um final até daquele cara, mano, da podridão lá. Que loucura. Nossa, tem uns finais aqui que não tem nada a ver, mano. Eu não sei, eu não encontrei em português só. O Romanix acabou e começou tudo de novo. Eu não vou fazer isso. E aí, Gustavo, você vai esperar pra ver o final? Daqui a pouco a gente já vai ver. Pode ser, Alexander, tal. Falou, Thiago. Caramba, a Havok é da Microsoft, mano. A Havok é uma das engines de física mais utilizadas nos games. Sim, New Game Plus, né, Igor? É que eu não tenho tempo mais pra jogar tantas vezes o mesmo jogo, mano. E aí, Dênia, seja bem-vinda. Iniciar a Jornada 2? Se não recomeçar agora, você pode escolher iniciar a Jornada 2 mais tarde na Mesa da Graça Perdida, na Mesa Redonda. Na Mesa da Graça Perdida, na Mesa Redonda. Beleza, então vou colocar no não. Ah, o não me trouxe de volta pro jogo. A Mesa Redonda... tem os seus personagens ainda. Vamos ver aqui. Vamos ver os poderes também. Olha lá os skin, então. Iniciar a jornada 2 ali, ó. Vamos colocar aqui. Subir de level. Vamos colocar no arcano tudo. Thank you.
poder do... Da cinza da guerra, chacoalhador de terra. Roará. Vamos pegar esse? Não, vou pegar a arma dele. E do monstro final. Qualquer coisa que eu pegar, tudo bem. I see. Ah, so it wasn't just me this happened to. To think he'd forget who you were as well. Esqueceram quem ele é. Old Hugh. I think we could talk him into leaving the round table hold now. But maybe it's better that we don't. It's only proper that we respect his choice to stay. I'll remain with Hugh. He made me who I am today. Nossa, ele destruiu a vida dessas pessoas. Kindness. In whatever small way I can. Sim, Lord Donovan, eu acho que os jogos teriam que dar, do Souls lá, que tinham que dar um pouco mais de atenção pra história, mas é um estilo do jogo. Become Elden Lord. Hugh was always saying that you were a lord to him. So slay her with the weapons he smithed. Slay the god Marika. Ué, eu acho que eu posso voltar lá ainda. O jogo me devolveu aqui antes do fim. Eu, tipo, teoricamente daria pra fazer o segundo final. Mas não quero. Tá. Então aqui já não tem mais nada. Galera, vamos ver os finais lá? Só que não tem... não tem em português, hein? Deixa eu sair do jogo aqui. Vou finalizar com 128 horas, level 173. Tá bom. E o set do penúltimo chefe, Ariel? Mais ou menos. A Roderick é a única NPC não deformada no jogo? Talvez seja. Talvez seja. Vamos mudar aqui pra gente poder ver lá os outros finais. Funcionou. Vou mudar as coisas aqui. Ó, a gente tá vendo esse. A gente vai ver esse vídeo aí do canal Games from Mars. Tá tudo em inglês, então algumas coisas eu vou traduzindo aí pra vocês. Eu só vou parar de gravar aqui o vídeo, porque daí no YouTube eu posso ter problema de direito autoral com esse vídeo do rapaz. Então fica a indicação pra quem quiser assistir. Games from Mars aí, valeu. Quem tá no Gameplays com o Bifinito, essa foi minha jornada de Elden Ring. Não pretendo voltar pro jogo nesse momento. Quem sabe mais pra frente. Valeu! Vamos ver aqui os finais, galera. Esse é o final da Honey também. A mesma coisa. Tá bom. Agora o final opcional da Rieta. Lord of Frenzied Flame. Vamos ver o outro. Nossa. Ele vai tocar direto, ó. É o que vocês falaram, que isso daria um final ruim. Ah, ele não conseguiu se tornar um Elden Lord? Bunda em evidência aí, cara. Nossa, nas costas dele parece queimado.
Porra é essa? É o da loucura? Esse final é só se você fizer quest. Esse é o final do caos. Você passar pelo esgoto, então você acaba fazendo esse final. Achei bem interessante. Então hoje acaba Elden Ring por aqui, acaba, Samuel. Por enquanto. Agora é do Blessing of Despair. É o Dung Eater. É o comedor de alguma coisa. A quest dele. Eu finalizei ele. Usou uma runa? Finalizei a quest dele também, não sei se tinha que fazer mais alguma coisa. Mas bora acompanhar os próximos jogos aqui com a gente, galera. É bom a gente ver coisas novas. É, por enquanto, porque nunca sabe, né? Vai que vem uma coisa nova aí pra jogar dele. Por enquanto, em nenhum final alguém se tornou Elden Lord. Motoqueiro fantasma, tá agora. O caos. DLC, eu acho que tem DLC. Miquela ficou lá dentro do casulo, eu acho que vai ter DLC dela, viu? The fallen leaves tell a story. As folhas que caem contam uma história. Of how a tarnished became Elden Lord. De como um maculado se transformou no Elden Lord. In our home. Nossa casa. Across the fog, pela neblina, as terras intermédias. Eita. Our seed will look back upon us and recall. Nossa semente vai olhar de volta pra nós e, tipo, cobrar, eu acho. The reviled curse that defined our age. Um tipo de escuridão ou de maldição que definiu a época deles. A bênção do desespero. Acho que porque ele se transformou no Elden Lord através do poder daquele cara lá. Sim, Samuel. Vamos pro próximo. Gold Mask. Esses são os finais conhecidos até agora, hein? Depois tem o final normal. Ah, o Máscara de Ouro lá. Nossa, deve ter um monte de final que ninguém tá sabendo ainda, velho. Mas um monte, mano. Eu achei que ia ter um final pra cada Lorde. Mas é só o da Honey que tem, né? Esse Golden Mask eu acho que eu cheguei a pegar até. A skin aí, ó. Armadura. E Augusto, aqui a gente chegou no fim do jogo, né? Pra platina são só três. Três específicos, né, Gustavo?
É que, Ariel, te seguir mais live ao vivo, eu não assisto muito aí, não. Conheço... Ah, não, tranquilo, Samuel. Eu faço mais live de Mortal Kombat, cara. É que o Elden Ring, ele acabou tomando muito do meu tempo nas últimas semanas. E eu não costumo fazer live esse horário, cara. Eu faço de manhã e de tarde. Mas tá convidado sempre. Ah, tá com sono, gente. Tell a story. É o mesmo texto daquela hora. Of how a tarnished became Elden Lord. E aí, Marco, vai ser o Ghostwire Tokyo, depois o Horizon. Across the fog, the lands between. Vai mudar só o final. Agora. Our seed will look back upon us. Mesmo texto. And recall the age of order. A era da ordem. Nossa, não vale a pena fazer esse final se você fez o outro, cara. Se eu gasto mais 200 horas pra fazer isso aí e depois eu vejo um final parecido, eu fico louco. Agora é do Duskborn. Eu acho que é a mesma coisa aqui. Duskborn. Story. Uma coisa. Of how a tarnished. Tá meio de gelo. Pensa. Our seed will look back upon us and recall. É a FIA? É a FIA. The age of the Duskborn. Quer dizer, não é a FIA, né? É a gente usando a roupa dela, por isso. Total desse detalhe. Caramba, esse também não vale a pena, não. Agora o final normal. Eu acho que o final normal só vai mostrar ele lá. Tarnished became Elden Lord. In our home across. Mesma coisa. An age of fracture. Ah, uma era de rompimentos. Ah, o da Rani é mil vezes melhor do que esses aqui e ainda assim não é tão bom. Bom, esses são os finais que a gente tem aí, galera. Bom, acabou. Esses são os finais conhecidos aí. Não sei se tem mais algum, mas eu acho que não. Deve dar uma olhada aqui. Rani causa. Esses são os finais conhecidos. Imagino que não devemos ter nenhum novo aí durante algum tempo. O pessoal deve estar procurando ainda mais. Os dois finais que ele senta no trono são finais normais. Um do bem e um do mal. Aí no vídeo ele só muda a roupa. É. É como eu falei, né? Pro Miyazaki, pro time dele, esse tipo de final é top. E pra galera que curte muito Souls-like também. Mas eu acho que podia ter um pouco mais, né? Uma por exemplo, a Rani ela não quer ter o poder do Elden Ring, então cria uma narrativa pelo menos uns 5 minutos ali para mostrar esse respeito, né? Mas de todo modo, nada tira o brilho desse jogo. Esse jogo é incrível, é um jogo memorável, vai ficar na minha mente como ficou The Witcher, como ficou Zelda Breath of the Wild, vai ficar como vários outros jogos. Foi uma grande jornada. Talvez a maior que eu já fiz em live, talvez a maior que eu já poderei fazer, sabe? Porque os outros jogos não hypam tanto quanto esse. O final deve ter algo a ver com a quest. Ele solto assim não deve explicar muito. É, mas as quests desses personagens, muitos deles eu tinha feito. No fim, até agora o jogo só tem 3 finais. 2 são de quest. Provavelmente. 3, né? Até o final de God of War é melhor, falou Igor. Ah, sim. Então, jogo que é narrativo costuma ter finais muito bons. Esse não é um jogo narrativo. Você que é um cara calmo de 10, o quanto ficou estressado? Nada. Esse jogo não me deixou estressado, só me deixava empolgado pra poder passar os chefes, tá ligado? Fala, Rosângela.
Eu já tenho a maioria dos vídeos baixados. É incrível. Do final, né? Bom, galera, eu vou nessa. Tô com muito sono. Eu não deveria ter feito essa live tão tarde. Ó. Dá pra ver na minha cara aí que eu tô acabado. Mas eu tava ficando ansioso pra terminar esse jogo, porque a partir de amanhã eu tenho que focar no torneio do Mortal Kombat. Então amanhã a gente deve ter Mortal de manhã e a Guerra das Torres. Ou só vamos ter a Guerra das Torres. Pode ser que eu só faça a Guerra das Torres, tá bom? Pode ser que não venha live de manhã. Essa daqui tenha substituído ela. E amanhã, Guerra das Torres, amanhã tá muito louco. Vai ser da hora demais. Valeu. Tamo junto, galera. Fui. Vou mandar vocês pra outra live aqui. Zóio murcho, né? Vou mandar vocês pra live do Lu. Lu jogando os Mariozinhos dos Infernos lá. Mandem um salve pra ele lá por mim, tá bom? Obrigado demais. Foi louco acompanhar, jogar o Elden Ring com a companhia de vocês. É muito louco ver tanta gente se divertindo aí enquanto acompanha meu gameplay. Valeu, gente. Tamo junto.